Diferença da Larissa Manoela e Mel Maia atendendo os fãs. Tudo bem? Olha aí. Eu tô malhando pra isso, né? Um, dois, três. Caramba, obrigado. Vai, beijinho. Vai dar um beijinho, né? Quer beijo. Pronto, vai lá, tira a foto dela. Vai lá. Um feliz aniversário pra mãe dela. Gente, eu tenho que ir. Ali. Gente, tchau, beijo. Tchau, Mel. Vai com Deus. Linda. Obrigada. Linda. Olha o look de milhões. Maria Joaquim. Tudo certo? André aqui. Gente, sapato aqui. Lá o Andrew. Vem pra cá. Essa claridade, agora até saiu o sol, gente. Daqui a pouco eu tô gravando lá no Twitch. Olha que tudo. Ele sempre tem as invenções, gente. É que é coleção. O Andrew, de lá pra cá. Toma, ele tem um book seu, cara. Trouxe presente pra vocês.